Harun Skarun? Quem compraria isso? Olá, velhos amigos. Isso aí. Talvez eu não devesse pegar pesado. O que será que tem aqui? Trancada. Jacob! Vem dar uma olhadinha! Tudo bem, então. Porta... Se prepara, porque vai conhecer seu maior inimigo. Feito. Boa. Uau. Cacete, a mina de ouro. Caramba, olha essa porra. Agora entendi por que fica trancado. Você acha que ele vai ficar puto com a gente? O quê? Não. Olha, foi ele que largou a gente aqui, são... direitos humanos. Tipo isso. Claro, tá. Tá. Vamos dar uma olhada no que tem por aqui. Segura aí, senão a porta vai trancar. Ah, é isso aí. Rapidinho. Pronto. Bum. Quero dar uma olhada. Pode ir. Vem ver isso. Que se eu sair daqui, a porta vai trancar. Parecem materiais de acampamento. Tem algumas barracas perto da fogueira. Então, vamos lá. Um urso fez isso?
foda. Quê? Que foi? Uma arma. Da hora! E um código. Tá. Terminei. Então, você vai ficar com a arma mesmo, é? Sim, pros ursos. Tudo bem, vou procurar uma coisa pra gente conseguir levar isso pro acampamento. Ai, beleza. Entrei. Boa, arrebentou. O que mais tem aí? Não, só fogos de artifício. Oh, peraí, fogos de artifício? É, mas acho que a gente não devia... Não, Emma. Fogos. Sabe, tem razão. Fogos de artifício. É isso aí! Olha os fogos! Ah, ah, deixa eu acrescentar uma coisinha. Fogos de artifício. Aí, achei umas bolsas meio reviradas lá atrás. Elas estão bem acabadas e acho que eu vi um pouco de sangue. Oh, peraí. Não sai daí. Ah... Ai, cara! Pops de pasta de amendoim! Mano, é sério! Pops de pasta de amendoim! O que são esses pops? Não! O quê? Não acredito! Ah, tá bom. Pop amendoim é pop! Pop no lanchinho! Pop! Meu Deus, isso era tipo o melhor lanche de todos. O que é? Tipo uma pipoca? Não. Não é uma pipoca. É um negócio único, meio que próprio. Um subgênero de todos os lanches. Escuta, eu não vejo um desses desde que eu era criança. Não sabe o que é isso. Tá, peraí, tem uma data de validade na embalagem? Não, ainda tá bom. Credo, eles têm tipo uns 20 anos, legal, né? Olha, não existia data de validade. Você vai amar se experimentar. Teca. Ai, meu Deus. Beleza. Bom, eu vi um carrinho de mão lá na frente. Vamos botar o que a gente pegou lá no cofrinho. Peraí, é o que disse? Cofrinho? Ah, é tipo tesouro ou bunda. Não, antes disso.
Carrinho de mão? Ah, é. Tá bom. É tipo um carrinho pra empurrar com a mão. Você coloca suas coisas nele e empurra com a mão. Ah, entendi. Primeiro as damas. Valeu. Pra que lado? Muito bem. O templo sagrado. É só um escritório. Aqui é onde a magia acontece. Aqui é onde a magia acontece. Ok, vamos ser rápidos, tá? Claro, só um segundo. Eu vou colocar isso aqui. E... carregando. Podcasts? É. Muito bem. Qual o podcast que você tá ouvindo agora? Anais Bizarros da História. Tem fantasmas e coisas assim? É tipo o estranho e o espetacular, desenterrar mistérios e discutir se são verdadeiros. Anal, bizarro. Sacou? Anal. Que inteligência infinita, hein? Então, a gente não devia ver o que o Sr. H guarda em seu covil do pecado? Sei lá, cara. Eu não sei se eu quero mexer nas coisas dele. Tá bom, bom. Eu não... Peraí, quer dizer, quais os segredos obscuros que um dono de um acampamento de verão cheio de criancinhas impressionáveis teria? O Sr. H não teria. Ele é legal. Comigo ele é legal. Olha só essa velharia. Me dá o seu número pra eu poder testar. Por quê? Ah, por nada. Só achei que fosse ser legal se alguém te ligasse só pra variar. Essa doeu. Obrigado, também achei muito boa. Alô? Quê? Quem é? Alô? Estranho. Achei que tinha ouvido alguém. A gente devia parar de mexer. Beleza. Kaylee e Caleb Hackett. Esquisitinhos, né? Gosto deles. É, eu também, mas... Fala sério, eles são bem solitários. Olha só, que isso? Ouviu isso? Isso aí é um alçapão? É, acho que vai dar no porão mesmo. Mas por que o Sr. H teria um alçapão secreto no escritório que dá no porão? Talvez estivesse aí antes do escritório. Esse cara tem 1 milhão de anos aqui, sempre foi o escritório. Deve ser um depósito. É, ou pode ser pra ele dar uma escapadinha quando as coisas apertam. Tá bom, ou é só um depósito. Anda, abre aí. Beleza, isso aqui vai ser um fosso de escuridão sem fim. Para de drama.
Desce aí, dá uma olhada. Dá pra você passar por aqui. Você abriu, desce você. O que tem aí? Meu Deus, Ryan, você não vai acreditar nisso. O quê? Não tem nada. Hã? Que droga. Mas eu te enganei um pouquinho, né? Não. Talvez. Cala a boca. Aqui é bem assustador e tem um cheiro muito esquisito também, então... Tá, ok, vou voltar. Que cadeira confortável, vou ficar mal acostumado. É melhor torcer pro Sr. H não te ver sentado na queridinha dele. Ring, ding, ding. Ah, foi mal. Eu vou ter que atender aqui. Alô, acampamento de verão de Hackett's Quarry. O que não te mata vai te fortalecer. O que posso fazer por você nesse dia tão especial? Essa é sua imitação do Sr. H? É, sim. Aham. Uhum. É, você tem toda a razão. Ele tem que ser mais legal com o Dylan. E, o que foi? Você quer que ele dê o número de telefone dele pro Dylan? Isso é bem direto, mas eu vou ver o que eu posso fazer. Discreto. Laura Kearney e Max Brinley. Ah, são os monitores que nunca apareceram. É, e é por causa desses idiotas que tivemos que trabalhar dobrado nesse verão. Aí, pra que essa arma? Chris, o Sr. H me disse que isso é pros ursos. Ursos? Aqui? É, ele falou que geralmente eles não aparecem porque ele tem a arma e... Tá. Deixa pra lá. Esquece. Cara, e se a gente tiver na nossa festinha hoje na floresta e acabar entrando num tipo de jogo perigoso? Quando pessoas caçam outras pessoas? É, cara, imagina, o acampamento acabou e a temporada de caça tá só começando. Verdade. Tá, mas e se... Beleza, se liga só, e se o cardápio de hoje fosse a gente? Ah, então eu acho que a gente ia ter que se proteger, né? Exatamente, por isso precisamos da arma, por segurança. Não vai rolar não, cara. E por diversão. Não? Tá bom. É, não, beleza. Bom, já sabemos onde tem uma arma. Se precisar... Você que sabe. Aí, cara, joga as chaves. Ah, pra você bisbilhotar na área privada do Chris? Foi mal, isso é uma coisa que só você pode fazer? Engraçadinho. Para, qual é o problema de dar uma olhadinha? Tipo, não tá curioso? Juro que não vou encostar em nada. Tá, não faz eu me arrepender. Isso eu não posso prometer. Direto na rede. Tá falando errado. Ah.
Ícone da moda. O senhor H sabe do que gosta. Com certeza. Uau, tem... cara. Aí, a gente não devia... Ryan? Porra, que merda é essa? Os monitores, é o acampamento. Ah. O senhor H vigia a gente? Não, não. Acho... não, não pode ser. Isso é só... são imagens das trilhas na floresta ao redor do acampamento. Claro. A maioria das câmeras não tá apontando pro acampamento. Não é como se ele espionasse as crianças. A não ser que elas fossem pra floresta. São só câmeras pra ver a trilha. E o que elas fazem? As pessoas usam pra filmar coisas estranhas. Ah, é? Tipo o quê? Tipo avistamentos de pé grande, sei lá. Não sabia que o Sr. H gostava disso. Caralho, talvez ele goste do podcast que você escuta. Um passatempo secreto, sei lá. Um passatempo caro. É, o que dá mais pra fazer aqui? É, acho que deve ser bem solitário aqui no acampamento quando não tem ninguém. É. Tá bom, mas por que se dar ao trabalho de esconder esse lugar em uma porta secreta em um armário? Quer dizer, não é exatamente um segredo, ela só fica... escondida atrás de coisas. É, isso é a definição de segredo, Ryan. É estranho, é muito estranho mesmo. Eu não discordo de você, mas... Tem que ter alguma coisa interessante aqui. Dylan, né? Isso não é da sua conta. E se você quiser, pode perguntar pra ele amanhã. Claro, não seria uma conversa estranha, imagina. Tá bom, beleza. Talvez eu pergunte. Beleza. Eu vou sair desse covil secreto. Divirta-se. Aí, você admitiu que é um covil secreto. Não deve ser nada. Uau, tem umas coisas bem pesadas por aqui. É melhor a gente não mexer com isso. É, não tem nada legal.
Boa. Carregado. Aí, carregou. Ah, que bom, bora. Valeu. Seria bem mais fácil fazer isso com a serra do Sr. H. Aqui é um lugar bem bonito quando não tem crianças. É, elas podem ser meio chatinhas, né? É. Elas sempre prestam atenção nas suas aulas de pintura. Já viu minhas aulas? Só de relance. A cabana de artes é, tipo, super longe. Ah, eu sei. Aqui tem um atalho que eu pego que passa por lá. Pra que lado nós vamos? Por que não escolhe? Vamos por aqui. Você tá bem? Vou ficar. Vem cá, eu te ajudo. Então, eu sei uma piada de artistas. É bem ruim. Ah, é? Né? Quer que eu conte? Claro. Tá bom. Vamos lá. Por que o artista mais rápido do mundo não consegue uma namorada? Por quê? Porque sempre termina com uma pintada só. Ela é idiota, foi mal. O Jacob me contou. Ser pintor? Porque quem pinta é pintor? É, foi mal. Eu não sei. Algum campista deve ter contado pro Jacob. Isso faz muito sentido. Eles têm a mente muito poluída. Foi só um pássaro. Só um pássaro. Oh, me desculpa, eu ando meio... assustada. Por quê? Não deve ser nada. Mas desde que os campistas foram embora, eu tô com uma sensação estranha de que tem mais alguém aqui. Tipo, nos observando. Como se ainda tivessem campistas aqui? Não. Não, é que tô sentindo uns calafrios na parte de trás da cabeça, sabe? Ah. Bom, não deve ser nada. Né? Não. Caixa pra... Guarda florestal. Hã? Tipo, é um lugar com suprimentos pros guardas se eles estiverem na floresta. Guardas pelados? Parece que sim.
Acho que estamos voltando para a trilha. Oh, eu sei onde a gente tá. Sabe? Vem cá. Segura isso. Claro. Essa vista é tão... Uau! Me desenha. Desculpa, eu tô tentando acertar isso aqui. Tá, foi mal. Ideia boba. Só quero terminar aqui. Sem pressa. Ouviu isso? Hã? Não deve ser nada. Não, escuta. Tem alguma coisa ali. Oh! Olha! Oh, que pequeno. Meu Deus, é tão fofo. Peraí. Você está em perigo. Uma criatura de origem desconhecida está caçando você. Não respire. Você tem que parar de respirar. Enganando a fera para que ela ache que você é só um cadáver. Não tem graça caçar algo que já está morto, não é mesmo? Repare nas mudanças na imagem e no som à medida que a ameaça se aproxima. Quando o perigo passar, corra. Escolha o momento certo e corra para se salvar. Lembre-se que respirar ou correr na hora errada pode fazer você virar a presa da criatura, trazendo consequências terríveis. Caramba! Essa foi por pouco. Aquele bicho quase me matou. Foi mal! Foi mal! Oh, porquinho fofo! Agora ela tem uma história pra contar pro marido porco. Como sabe que era uma mamãe porco? É, eu consegui dar uma olhada. Credo! Acho que ela tava afim de mim. Oh, você conseguiu uma namorada. Ela não era nada fofa. There's no escape. So, I'll grab my... É melhor a gente voltar.
Finalmente tô com meu telefone de volta, mas é inútil. Aí, Caitlin, adivinha? O Sr. H é um voyeur tarado. Ele tem câmeras escondidas e uma sala secreta. Não, não é isso. Peraí, volta um pouco. O quê? Ele tem olhos em todo lugar. Tá sempre nos vigiando. Sai dessa. São só algumas câmeras de trilha, vigilância da floresta, esse tipo de coisa. Ah. Você não acha isso estranho? Ele tem que observar o perímetro, proteger crianças. Deve querer ficar de olho nos animais. Vocês têm zero imaginação. E aí? O que tá rolando? Tá tudo pronto? Eu vi uma luz estranha na casa da árvore do outro lado do lago. Foi bem assustador. Deve ser sua namorada, Ryan. A bruxa de Hecate's Quarry. Ah, eu falei pra não falar bruxa de Hecate's Quarry de novo. Qual o problema com bruxa de Hecate's Quarry? Acabou? Acabei de perceber que talvez a gente nunca mais se veja depois de hoje. Você não percebeu isso só agora. Tô tentando criar um clima. Que clima? O clima, a vibe, sacou? Falando em criar clima, eu tenho um trabalho a fazer, tá? Porque playlists não se criam sozinhos. Na real, se criam sim, mas... Tá bom, Ryan. Hora da lenhada. Eita, olha a boca. Ah, eu sei o que eu falei. Ah, Binique, bem na hora. Temos lenha. A piada já foi feita. São só os gravetos. Ah, é o que a gente precisa, já tem uma pilha de troncos aqui. A gente teria pegado mais se não fosse aquele porco ou javali, mas o Nick foi corajoso e se sacrificou pelo grupo. Meu Deus, não pode ser. O javali de Hecate's Quarry. Quê? Você não odiava essa frase? Tudo em nome de uma boa piada. Você é tão corajosa. Oh, eu quero deixar vocês bem pequenininhos, botar num potinho e tirar quando eu precisar me animar. Ok. Entrega especial. Pera. Onde vocês pegaram essa arma? Cara, relaxa, tá? Nem é de verdade. Tá, a arma é de verdade, mas é só pra usar contra o urso. A gente achou na sala do depósito. Ok, tá. Tudo bem, vou baixar a arma. Valeu. Não brinca com armas, porra. E... A gente trouxe uma iguaria exclusiva escolhida a dedo que só Hecate's Quarry pode oferecer. Você tá zoando. Não, não tô, não. Pop, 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 amendoim é pop. Pop, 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 pop no seu lanchinho. Pop. Eu nem sabia que ainda dava pra achar esse negócio. Ei, muita calma nessa hora, amigão, beleza? Eles já têm dono. Cara, você não pode esfregar isso na minha cara e achar que eu não vou querer eles no meu lanchinho. Qual é? Emma, me dá a arma, por favor. Você vai me dar um tiro por eles. Ah, não, imbecil, tá? Vamos atirar pra ganhar eles. Não, cara. De jeito nenhum, não. Sem chance. Não vou deixar dois babacas com uma arma. Ah, qual é? Olha só, o campo de tiro é bem ali. Vamos, vai ser divertido. Tá, olha só. Você e eu. A moda antiga. O prêmio. Pops de pasta de amendoim. Pra quem ganhar. Cara... Então você nem quer eles tanto assim, né? Tá bom, vamos. Aê, garoto! Jacob, me dá arma agora. Ninguém vai usar arma nenhuma se você fica bancando o idiota. Mas você pode ser a juíza. Tem que ter alguém imparcial. Tá, a gente tá tentando começar a festa, Jacob. Eu sei, mas a festa não vai morrer se a gente sair numa missão secundária. Qual é? Por favor. Ah, tá bom. Vamos fazer uma competição à moda antiga. Tem a clareira que a gente pode usar como campo de tiro, mas... Se eu vir um de vocês fazendo merda, a gente volta. Oh, fica tranquilo. Fala sério. Ai.
Então, é melhor você saber que eu fui especialista em tiro, terceira classe, 3 anos seguidos, fiz a melhor pontuação do acampamento. Eu só tô dizendo pra você saber que tá no papo, Nick. Mas se quiser desistir, talvez eu possa te dar um pop pasta de amendoim, amigão. Sem chance. Você nunca me viu atirando. É, porque você nunca atirou na vida. É, não que você saiba. Ah, tá bom. Eu acho que saberia se você tivesse. Tá bom, meninos. Eu vou ter que interromper. Por mais que eu ame toda essa masculinidade, quando a gente entrar no campo de tiro, vão fazer o que eu mandar, o que eu disser, entenderam? Tá ótimo. Eu vou ajeitar alguns alvos e pegar mais munição. Não pensem em se mexer ou pegar nessa arma até eu voltar. Aí a impressão minha, ela fica um tesão quando dá uma de mandona. Sou sempre um tesão, seu broche. Tá bom, valeu, tchau, até mais. Como foi ficar sozinho com a Abby na floresta? Ah, foi... Até que foi bom. Aê, boa, garoto! Mas o que foi que rolou? A gente flertou um pouco. Ela é... bem inteligente. Aham. Né? E? Chegaram nos finalmente? Cara, sai dessa. Não, relaxa, cara. Todo mundo fica nervoso às vezes. Mas é melhor você fazer alguma coisa antes que outro cara faça. Prestem atenção, vou mostrar como um homem de verdade usa uma arma. Os dois vão ficar agindo mesmo como homens das cavernas? Não, acho que ele teve um derrame. Tá, vai logo, me dá a arma. Ah, só pega uma arma quando eu deixar. Tá, vem cá, vamos fazer desse jeito. Vão atirar no alvo à esquerda. Nick primeiro, o Jacob depois. Os dedos ficam longe do gatilho até a hora de atirar, beleza? Tá. Tá. Duas coisas. Tem a dispersão... e também o recuo. Isso é uma escopeta. Não precisa de precisão. A lanterna mostra onde está sua mira. Óbvio. Você está em perigo. Uma criatura de origem desconhecida está caçando você. Não respire. Você tem que parar de respirar. Enganando a fera para que ela ache que você é só um cadáver. Não tem graça caçar algo que já está morto, não é mesmo? Repare nas mudanças na imagem e no som à medida que a ameaça se aproxima. Quando o perigo passar, corra. Escolha o momento certo e corra para se salvar. Lembre-se que respirar ou correr na hora errada pode fazer você virar a presa da criatura, trazendo consequências terríveis. Arrasou, Nick! 1 ponto! Gente, estamos longe do alvo. É melhor chegar mais perto para acertar esses merdinhas. Beleza, Nick. Agora é sério. Belo tiro. Sorte. É ponto pro Nick. Essa foi boa, Nick. Beleza. Vê o que consegue. Tá legal. Acho que é melhor você olhar pro outro lado, Nick. Eu não quero te deixar ainda mais ansioso sobre o seu desempenho. Tá bom. Cala a boca e atira logo, Jacob. Achei que você fosse um atirador profissional. É, mas com um rifle, porra. Não com esse canhão enorme. Assim alguém acaba levando um tiro. Saco. Não, tá tudo bem. Ele nem ia me acertar mesmo. Ei! Tá, desclassificado por ser um imbecil. Okay. Não! O que foi, Jake? Hã? Pop. Amendoim é pop. Tá, entendi. Bum! Achou que tinha acabado? Mas o quê? Uou.
pop, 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 amendoim é pop. Beleza. Eu já sei. Vamos jogar. Ah, qual é? Talvez a gente nunca mais se veja. A gente tem que fazer alguma coisa inesquecível. Tem alguma ideia? Que tal o melhor jogo de segredos e mentiras? Verdade ou desafio? Mas na versão do Dylan. Beleza. As regras são: alguém pergunta verdade ou desafio, aí você escolhe e responde na lata. Nada de si e ou mais. Verdade ou desafio normal? Isso. Então, tipo, pessoas vão se beijar? Se escolherem desafio, sim. Mas só se todos consentirem, é claro. Tá, legal. É bom não botar nada pra fora antes da sua vez, mas... Tá, quem quer ir primeiro? As regras são minhas, então... Abigail. O que você quer? Verdade. Você conseguiu se esquivar dessa, né? Tá bom. Aí vai. Você já transou com alguém? Eu... Ai, pega leve, tá exagerando, cara. Calma. Eu não terminei. Você já transou com alguém no acampamento? Não. Não. Foi mal. Tá bom, Abby, é sua vez. Beleza, então. Tá. Abby, meu Deus, escolhe alguém. Tá bom, tá bom. Eu não sei. Ai, ding, ding, ding. Chega. Acabou o tempo. Ryan, verdade ou desafio? Verdade. Sou um livro aberto. Tá bom, tá bom. Vamos direto ao ponto. Vamos lá. Você e o Sr. Hackett... Começou. O que fizeram no escritório? Olha, eu sei o que você tá pensando, tá? Mas, na verdade, não é nada disso. Se quiser mesmo saber, eu pedi uns conselhos de vida. Conselhos? Opa, opa, opa. Ei, mano. Deixa comigo. Então, nas configurações, tem uma opção com o nome Navegação Anônima. Se você clicar nela... Não. Conselhos sobre a vida, a faculdade. Isso não é justo. Eu já respondi a pergunta. A gente pode ajudar? Sei lá, você já tem os seus problemas, suas coisas. Além do mais, eu achei que só de ouvir a palavra faculdade, o Jacob já ia ter uma hemorragia, sei lá. Mas o que foi que eu fiz? Belezinha, eu acho que eu vou escolher... Bom, eu e o Jacob ainda não respondemos. Verdade. Caitlin, e aí, verdade ou desafio? Verdade. É, isso. Vamos ver. Quando você era criança, o que queria ser quando crescesse? Essa é uma pergunta bem chata. Vai, fala aí. Ah, a resposta é... Sei lá. É verdade. Foi mal. Aí, aí. É minha vez. Não. O quê? Você tá mentindo.
Tá, beleza. Você venceu. Eu queria poder trabalhar na rua. Fala sério. Trabalhar na rua, mas é tipo... Não, cuzão. Tipo mímica. Você é uma estátua, daquelas que se mexem quando você dá dinheiro. Caitlyn, mímica? Eu nem consigo imaginar isso. Valeu, Ryan. Muito bem. Agora é a minha vez. Emma. Desafio. Emma, você tem que beijar... Jacob? Ou... Nick. Tá, então... Foi mal, Nick. Isso claramente não é um desafio. Nem eu não sei se é uma boa ideia. Escolha o Nick. O quê? Emma? É sério? Gente... Gente! Valeu, Nick. Ele é bom. Gostou de beijar minha mina, cuzão? Foi só um jogo. Tá aí, eu não sou namorada de ninguém. Vai se fuder. Ah, foi só um jogo. Jogo porra nenhuma. Jacob, vê se cresce. Bom, acho que eu devia procurar por ele. E você devia achar a Abby. E aí? Alguém quer jogar Ludo? O quê? Foda-se. Eu estou, como sempre, muito feliz em te ver. E então, o que mais você encontrou? Você não tem mais nenhuma das minhas cartas, mas voltou mesmo assim, sabe me dizer por quê? Não posso te ajudar sem as cartas. Quero que as encontre. Quero elas de volta para mim. Por favor, colega. Isso é tudo o que tenho a dizer por enquanto. Segredos continuam enterrados e a noite fica cada vez mais escura. Nos veremos depois, eu garanto. Mas cuidado. Onde há lobos, sempre há corvos. Jogo idiota. Eles acham que a gente é criança. Eu não devia nem ligar. Se beijem, vai. Idiota. Que coisa idiota. Ai, ótimo. Onde é que eu tô?